Praticar running. Correr ao ar livre ou correr numa passadeira? O que é melhor? A resposta é simples. Depende de si e das suas preferências. Correr, seja numa passadeira ou ao ar livre, é a atividade perfeita para aumentar a sua capacidade cardiovascular e tonificar os músculos, bem como para reduzir o stress. A maior vantagem de utilizar a passadeira de correr, em vez de correr no exterior, é que permite treinar independentemente das condições meteorológicas. Quer faça sol ou chuva, pode continuar com o seu treino de running sem necessidade de passar muito calor ou muito frio. Além disso, pode treinar aumentando a sua velocidade a um ritmo constante, criando o seu próprio ritmo durante toda a corrida. Por outro lado, como não existem distrações visuais ou obstáculos, como acontece frequentemente quando se corre ao ar livre, pode concentrar-se mais na sua técnica de corrida, na postura, na respiração, na colocação de braços, etc. Por último, uma grande vantagem da passadeira de corrida é que pode treinar com diferentes inclinações e variar os seus treinos sem ter que se deslocar. Quanto às desvantagens, talvez tenha ouvido dizer que é comum que numa passadeira de corrida as passadas sejam mais curtas, e é verdade que isto pode acontecer inicialmente. Mas ao utilizar uma passadeira, aumentará a sua segurança e confiança e isto se corrigirá. Por outro lado, já deve ter ouvido dizer que correr na passadeira é monótono, porque não se muda de paisagem e pode ser aborrecido não chegar fisicamente a lado nenhum. No entanto, a tecnologia está a mudar isto. Algumas passadeiras modernas oferecem programas interativos com simulações e paisagens diferentes que lhe permitem motivar-se e entreter-se durante o seu treino. E mesmo que esteja a pensar em comprar uma passadeira sem conectividade, pode sempre fazer exercício enquanto ouve o seu podcast favorito ou vê aquela série em que está tão viciado. Por isso, o entretenimento está garantido. Quanto a correr ao ar livre, uma das principais vantagens é poder desfrutar da paisagem ou de um ambiente natural, vivendo uma experiência mais real do que correr numa passadeira. Além disso, se correr em locais onde há muita vegetação, a quantidade de oxigênio inalado aumentará e provavelmente ficará menos cansado. No entanto, igualmente que correr numa passadeira, também tem certas desvantagens. Uma delas é a irregularidade do terreno, o que significa mais esforço. Acrescente-se a isto a rigidez do asfalto e que o impacto negativo sobre as articulações é maior. Quando se corre numa passadeira, este impacto é parcialmente atenuado pelo amortecimento. Depois de o ter avaliado, se considerar que correr numa passadeira é a opção que melhor se adapta às suas necessidades, deixamos aqui algumas dicas. Mais, possivelmente se pergunta qual é a velocidade máxima que a sua passadeira deve atingir. Dependendo das suas capacidades e do tipo de treino que vai fazer, a velocidade máxima que a passadeira deve atingir irá variar. Não existe uma velocidade específica recomendada para utilizar uma passadeira de corrida. Por exemplo, se ainda não tiver muita experiência como corredor, ou se utilizar a passadeira para andar a uma velocidade não superior a 10 km por hora, uma passadeira que alcance 12, 14 km por hora será suficiente. Com esta velocidade, poderá fazer uma grande variedade de treinos diferentes, fazendo variações com maior e menor intensidade. No entanto, se for capaz de correr a 15 km por hora ou mais, sem muito esforço, a sua passadeira deverá ter uma velocidade máxima de 20 km por hora. Isto permitirá fazer séries comodamente e terá margem para melhorar os seus tempos. Claro que também temos passadeiras que alcançam velocidades superiores a 20 km por hora, que são ideais para profissionais e atletas que procuram preparar-se para as corridas mais duras e difíceis. Por outro lado, a inclinação que alcança a passadeira é outro ponto decisivo na escolha da mesma. Estabelecer uma inclinação enquanto faz exercício irá aumentar a intensidade do seu treino e evitará que caia na monotonia. No nosso catálogo encontrará passadeiras sem inclinação, passadeiras com inclinação moderada, entre 5 e 8%, e até mesmo passadeiras com inclinação até 40%, perfeitas para aqueles que querem fazer trail em casa. Que a passadeira tenha ou não inclinação dependerá do tipo de treino que deseja realizar. Assim, uma vez alcançado este ponto, deve ter em conta como utilizar a passadeira de corrida de acordo com o seu nível de treino. Agora vamos explicar alguns dos treinos que pode fazer dependendo de qual seja o seu nível. Se está a iniciar-se no mundo do running e quer começar a correr numa passadeira, o exercício mais fácil e mais eficaz para si é o treino intervalado. Neste exercício, começa-se por aquecer durante 5 minutos a um passo cómodo. Depois, aumenta a velocidade e mantém-na constante durante cerca de 7 minutos. E depois, aumenta-se a velocidade fazendo vários intervalos. Quando atingir cerca de 8 km por hora, terá de mudar de jogging para running. Quando chegar a este ponto, pode continuar a aumentar a sua velocidade e manter o seu ritmo. Depois de ter feito pelo menos 4 intervalos, deverá fazer o mesmo processo, mas ao contrário. Vai abrandar a velocidade gradualmente até atingir a posição inicial, onde caminhará durante cerca de 5 minutos para arrefecer. Quando tiver um certo nível de experiência, poderá tentar outro tipo de rotinas, tais como as que incluem inclinações. Se quiser tonificar as coxas e glúteos, correr com a inclinação é perfeito. Comece por caminhar a uma velocidade moderada e aumente a velocidade e a inclinação de acordo com o seu objetivo. Também pode fazer esta rotina em intervalos para variar o seu treino. Outro tipo de exercício que pode fazer na sua passadeira de correr
é caminhar de lado, o que aumentará a sua resistência e concentrar-se-á nas suas coxas. Comece por caminhar comodamente e mude lentamente a sua direção até estar de lado na passadeira. A coordenação neste exercício é essencial. Pode também ter ouvido falar no método viral 12-3-30 e, se não o conhece, explicamos-lhe. Consiste em caminhar a uma inclinação de 12%, a uma velocidade de 3 milhas, ou seja, 5 km por hora, durante 30 minutos. Com este método, obterá um exercício de baixa intensidade que melhora a flexibilidade e força muscular e contribui para a perda de gordura. Finalmente, se for um corredor experiente, quer seja por prazer ou para preparação para futuras corridas, recomendamos que escolha uma passadeira com interatividade. Se corre há anos e dedica muitas horas por semana a este desporto, isto trará frescura e prazer ao seu hobby. Desafie-se, desafie os seus amigos em aplicações competitivas, faça percursos exóticos no outro lado do mundo e tudo sem sair de casa. Ajuda-o a quebrar a sua rotina habitual e é bastante entretido. Na Fitness Digital temos uma vasta seleção de passadeiras que são perfeitas para si, seja qual seja o seu nível de treino e objetivo. E se tiver alguma dúvida, pode contactar-nos por telefone ou através do nosso e-mail. Teremos todo o prazer em ajudar.